Estou com a banda NASA, na verdade, dois representantes. A banda tem quantos integrantes, gente? São quatro. Bom dia a todos. Integrantes. E vocês já vieram aqui várias vezes, inclusive já tem a carteirinha de você em dia, né? Tá. Praticamente. Mas vocês vieram hoje para trazer novidades para nós. Isso, a gente está lançando o nosso Live Session, que foi um evento que a gente fez lá na Reciclaria Casa de Artes, que é com 5 músicas autorais da gente, marcando o início da nossa carreira autoral, vamos dizer assim, músicas próprias. Boa. Então, fazer o seguinte, vamos entrar no clima, porque sexta-feira é assim, a gente já tem que entrar no clima. Bora, vamos levar um reguezinho? Vamos lá, André? 1, 2, 3, sobe lá e vê se a chuva vai cair. Não me venha, não me deixe, não decidi para onde vai o nosso amor. Se bem que tem que ser assim, espera que o mundo vai ouvir. Nossa voz irá tão longe, longe daqui. Venha saber pra onde ir. Só me deixe decidir. Não vai nascer nosso sol de novo no verão. Nem compreender aonde só há razão. Não vai saber o que são noites sem dormir. Só vai entender o que os outros sabem de você por mim. Venha, venha me dizer para onde vai. Venha, venha me dizer que eu não sou capaz de não deixar você ir. Sempre que você estar aqui, venha, venha me dizer para onde ir. Venha, venha ficar longe daqui. Para onde vai o nosso amor? Para onde você for? Ê, gente, que legal. Essa aí já pegou. Pegou já? Já pegou, já sim, ó. Já tô sentindo que essa daí vai ser uma das mais badaladas, viu? É, a gente gosta muito dessa, são muito boas. Tô apostando bastante, viu? Mas vocês merecem, sabe que eu sou fã da banda NASA, né? Que bom. Eu sou admiradora aí, na verdade, assim, eu sempre que tenho a oportunidade, eu ouço o trabalho de vocês, é um trabalho muito legal. E saber que nós temos talentos aqui, que muitas vezes a gente não tem a oportunidade de conhecer todos os talentos, né? Mas sempre que a gente tem a oportunidade, a gente faz questão de mostrar aqui no Você em Dia. Então, parabéns aí. Porque esse trabalho autoral já é sucesso, pode ter certeza. Enquanto isso, vamos de música! Os corações apaixonados. Ô, filha, mãe. A noite cai, as horas passam e você não sai do meu pensamento. O tempo vai levando as lembranças como um vento. Pra não sofrer em vão e dizer que eu tenho razão. Você me traz a esperança que eu tenho no meu peito, um novo sentimento. A história ganha um novo segmento. Vou dizer agora, nada é em vão. Banda Nazio, canta mais uma música e autoral, que eu vou pedir para os meninos se prepararem, porque é o seguinte, daqui a pouco um grande desafio para você, o desafio da melancia. Simbora, Nazio! Então vem ficar comigo. Às vezes acho que você não sabe dizer pra mim que está se apaixonando. Às vezes penso que você pretende sofrer, ficar aqui me enrolando. Às vezes parece que você conhece o jeito de estar me enganando. Às vezes acho sim que é verdade,
está mesmo me amando. Ei, gente!